Josefina. Feliz aniversário, meu amor. Destino, senhorita? Por favor, siga em frente. Vamos passear. Alguma preferência? Siga o seu coração. Todo ano, no meu aniversário, meu pai me levava para passear pela cidade à noite. É quando vejo como a vida segue. Por favor, pare o carro perto daquela árvore. Amanhã cedo, passe aqui com meu pai para receber seu pagamento. Obrigada. Josefina. Hoje é meu aniversário.